Febre maculosa ou a doença do carrapato, ela pode ser muito grave. Ela é transmitida através de um carrapato, que é aquele bicho bem pequenininho que gruda na pele, às vezes é difícil de tirar ele. Essa bactéria leva a uma infecção no corpo. Essa infecção pode evoluir com febre, mal-estar, cansaço intenso, náuseas, vômitos. E o grande problema é que pode alterar a coagulação, levando a manchas no corpo e também hemorragias em várias partes do corpo. Em qualquer sintoma, procure imediatamente um médico, porque essa doença, quando tratada no estágio inicial, tem cura. Como a gente acabou de ver, né, Rony? O importante é ficar de olho nos sintomas e procurar ajuda médica imediatamente, caso tenha algum dos sintomas, para evitar que a doença justamente se agrave. Lembrando que o contágio, gente, não acontece de pessoa para pessoa, como tem gente que pensa, tá? É preciso ter contato direto com o carrapato no corpo. Que coisa, quando eu era garoto na fazenda, eu caí numa moita uma vez, o cavalo empinou. Eu tinha um cavalo inteiro, como a gente chama, um garanhão. Ele viu uma égua no cio do outro lado da cerca, empinou para pular o negócio. Eu caí numa moita de carrapato, eu fiquei completamente Lotado. preto de carrapato. Me botaram dentro de uma banheira de álcool Álcool. para poder tirar, e foi difícil, com pinça, com tudo. Mas não era carrapato estrela e eu tinha 10 anos de idade, né? É. Agora a coisa é complicado. Sim, não são todos, né? Então tem que ficar de olho.